programa de amanhã, já vai mudar o nome, vai fazer uma rodada de novo até alguém vencer. E essa dupla vai ter depois de escolher. Um deles vai ser líder, o outro vai ganhar R$20 mil se não tiver essa consagração amanhã durante o programa. E você de casa aí, fique ligado, se não for na noite, porque a gente vai entrar com o Ah não, velho. Tem espingarda aqui, mano. Não, velho. Como assim?